Salve, salve! Salve, salve! Não tá funcionando. Que não está acontecendo? O que que está acontecendo? Deixa eu dar uma olhada aqui. Alô, você! Eu gosto desse áudio dessa câmera, entende? E aí? Bom dia, pessoal. Beleza? Bom, eu tava esquecendo aqui um deck, um 703 da CCE. Tinha um vizinho meu, né? Vizinho de bairro, né? Que ele me trouxe. Eu acho que foi em novembro ou dezembro, já tem um tempinho. Até disse para ele que eu ia começar no, depois do carnaval, né? A trabalhar nele. E como tá chegando aí final de fevereiro, vamos só dar uma olhada aqui e eu fazer um videolog desse deck, né? Deixa eu baixar aqui rapidinho e pegar. Rapaz, me enviou uma placa, certo? E me enviou o deck em questão. Viu aqui uma fita cassete, um YouTube, né? Gravado, uma FX. Tá aqui, bonitinho o deck. Vamos ver se o deck tá funcionando. Tá um pouco curto. Qualquer coisa a gente até troca esse cordão elétrico aqui. Tá. Vamos fazer um levantamento aqui. Vamos tacar áudio nessa coisa, né? Pra ver se tá saindo áudio. Só chiando um canal que dá pra ver, mas vamos ver se ele tá saindo áudio aqui. Cabeçote me parece que é novo, foi trocado. Né? E a câmera meio que deu uma desfocalizada. Vamos dar uma olhada aqui, o que aconteceu com a nossa Logitech. Bom, de novo. Então, primeiramente aqui, tem problema de canal, sim, né? Só tá chiando, né? Então, só num canal. Cabeçote parece que é novo, tá? Vamos dar uma olhada aqui. Sim. Certo. Chegou uma encomenda para você lá em cima. Vou buscar. Outra coisa, dá para É você dar uma. grande ou pequeno? Pequeno, pequeno. É uma caixa? Caixinha pequena. Ah, tá. Dá para você dar uma olhada no meu celular? Meu celular apagou todinho. Tá, tudo bem. Traz aqui que eu vejo.
E eu não consigo tirar a bateria. Coitado da minha prima. Está com problema no celular dela, a gente olha, certo? A gente não nega ajuda, certo? Bom, vou botar aqui meu paninho, um pouquinho sujo, só para não arranhar o aparelho, certo? Vamos fazer um levantamento aqui e saber o que está acontecendo. Aparelhozinho bonitinho, cara. O cliente até trouxe uma placa sobressalente, estava ali analisando, até usou osciladores de baias, tudo direitinho, né? É bonitinho o aparelho. Só que não tá falando um canal, né? Não tá falando um canal. Tô olhando aqui. A correia normal. É da Cartoon, ok? Cartoon. Mas o cliente deixou aqui. Eu até me interessei na placa, porque eu tô com um aparelho com um problema no NE555, né? Obrigado. É isso. Manda. Tudo bem, vejo, vejo sim. Tá, beleza. Se é que tem jeito, né? É. Então, tô achando que não tem. Prima deixou aqui o celular, vamos só dar uma olhada aqui. Ela tá dizendo que não está ligando, né? E não conseguiu tirar a bateria. Ela tá achando que não tem jeito. E é, não tem jeito porque, ó, Motorola. Motorola, você não tem como tirar quando dá esses problemas. Vamos ver se ele liga pelo menos para carregar. Se ele acender, é porque ele tem o software ainda tá com a firmware lá dentro. Não acontece nada, cara. O celular tem tempo de vida, gente. Pô, eu lamento. Eu tive um Nokia 95, um N95. Não, era um N8. Pô, o celular ele era todo completo, até com câmera Sony, o bicho era, né? E quando a Nokia acendeu. Olha só, acendeu. Vamos ver qual é. Vamos ver se ele aceita. É alguma atualização mal sucedida. Aí o que que acontece? Aí eu tive o N8. Pô, o celular tinha transmissor de FM embutido. Pô, tinha uma boa conexão. Era 3G, entendi, tinha tudo, a câmera fotográfica era Sony, pô, era o suprassumo, né? Eu usei ele durante 2 anos, aí depois teve a fusão da Nokia com a Microsoft, aí a Microsoft desabilitou tudo dele, disse que tinha expirado e os programas não iam ser mais atualizados. Tive que encostar o celular. Pô, o celular sensacional. Era Touch, entende? Touch Screen, o N8. Era um bom celular. É, o celular acendeu. Tá carregando, vamos deixar aqui, certo?
Então, funcionou. É bem provável, sabe qual é o problema? Que o se ele atualizou para o Nokia, o Android 8, ele leva um tempo maior para você startar o telefone, certo? Se leva quase 5 minutos com o dedo no power para ligar o telefone. Às vezes a pessoa não está acostumada com isso, acha que deu pau. Ela vai ficar feliz da vida, quer ver? Ela vai vir trazer meu café, falar: ó, teu aparelho voltou a funcionar, como eu conheço ela. Então, aqui tô vendo uma coisa também aqui, que esse aparelho está em 220, passar para 110, porque tá meio fraca a luz. Tá acesa mais forte agora. E parece que tá solto aqui. Vamos pegar os botõezinhos aqui, né? Ver o que que ele fez. Ah, ele botou um AMI, uma cabeça AMI 666. Mas eu acho que se a cabeça não é desse deck. Tá muito feio aqui Vamos ver se tem. Estão ligadas. Aqui, ver se tá certo, se ele não errou a posição, vou botar mais próximo aqui, que é claro, o cliente está acompanhando o vídeo do seu aparelho, lógico. O seguinte, a minha que eu conheço não é assim. Alguém. Primeira vez que eu tô vendo uma Mi 666 desse tipo. Entende? Ela não é metal. Essa Mi aqui, essa cabeça aqui com esse gape assim, até. Seguinte. Geralmente, eu já vi nego remarcar o cabeçote no Mercado Livre. Olha só. Tá vendo aqui os gapes? Aqui. Eles são verdes, né? Tá vendo? São verdes. Cabeçote, já vi R300 da Sony. Agora o AMI 66. Tô achando que nego tá remarcando o cabeçote, certo? Acho que nego tá remarcando o cabeçote. E vamos ver se esse cabeçote ele é bom saber em milha-H, porque geralmente cabeçotes que dão 140 mH, botar assim, e dá foco, dá cento e pouco, vai dar o máximo para reprodução, máximo para reprodução é máximo para uma reprodução perfeita. Até 120 mH, certo? Até 120 mH. E quando dá mais, ele é mais para reprodução. Ele vai ter mais ganho para falar. Ele vai falar mais, mas em compensação para gravação vai ser um desastre, certo? Olha só, ela tá chegando. Vocês vão escutar a voz dela. Vai vir pegar o celular, mas
Eu vou estar. Deixei ali carregando. Aí ela vai falar: pô, conseguiu! Ah, beleza, coisa e tal. Olha, tem um fio solto aqui. Vamos dar uma olhada aqui. Nossa, a soldinha aqui. Vamos ver aqui. É, colocar em. Colocar em. Deixa eu ver aqui. Colocar em bobina. Botar manual. Vamos ver aqui. 130 mAh internamente, 115. Ah, sempre essa diferença. Mas dá para usar assim. Right com 115 e 130 com em left. E agora saber separar isso daqui, tá? Então a gente pode fazer um teste básico. Qual é o teste básico? Botar no amplificador aqui. Aqui é o left. Até respondendo o left, mas o right não fala. E mesmo tinha fio solto aqui. Tá muito mexida. Então, o que eu vou fazer é o seguinte aqui. Vou dar um orçamento aqui, eu vou ligar para o cliente agora, né? Dar um orçamento básico. A primeira coisa é recapear esse bicho. Um, dois, três, quatro, cinco, né? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52. São 52 capacitorzinhos, né? Vê aqui, não é um aparelho grande, certo? Não é um aparelho grande, mas é um aparelho que vai dar um certo trabalho, né? Tem mais capacitores aqui, né? Não sei aqui se ele já trocou essas correias também, mas parece que estão boas, tá? Só tô achando meio esticado demais esse problema de correia que você compra no Mercado Livre e tem vendedor que te empurra, não.
Essa daí você pode utilizar que funciona. Aí geralmente dá maior lenha, entende? Você coloca, o aparelho funciona, dispara a rotação, aí depois ele tá bom, depois dispara, correia apertada, entende? O certo mesmo é pegar, você coloca um fio aqui, certo? Na mecânica, você vai ver que vai se ajustar, acomodar entre motor e a polia, o capstan, né? Vai se acomodar. Aí você tira com cuidado, tá? Tirou com cuidado, pega, dobra ela, vai medir de ponta a ponta, vai multiplicar pelo valor de pi, ok? 3,14. Então você vai obter o diâmetro, certo? Vai obter o diâmetro. Aí você vai procurar. Ah, isso você consegue até. Geralmente você. O milímetro, né? A largura, espessura da correia geralmente é 1,2. Já é um padrão, 1,2, 1,5. Né? Aí, o que se faz? Você vai procurar uma correia compatível de já a correia vai ter pelo menos 10 centímetros. 10 centímetros, tá? Ah, mas 10 centímetros eu tirei no meu cálculo. Beleza. Aí você vai encontrar lá no vendedor, né? 9,8. Beleza. Compra. Pode colocar porque 9,8 ele vai ter uma certa pressão de 0,2, que a correia em si ela não pode ser apertada demais, porque quem sofre é o motor. O motor Motor, é só para ter. pode mudar contigo ali em cima? É, lá em cima com a Opa, tia Lu. desculpa aí. Tá bom. Deixa eu olhar assim. Então, é isso, pessoal. É isso. Cortaram meu raciocínio, eu fico muito puto. Entende? Muito puto. Mas é, ah, não tá funcionando porque tá faltando integrado do NE555. Por isso que não tá no canal, não está falando, porque tá faltando integrado aqui. Tá, então a gente vai ter que usar aquela outra placa, porque tá faltando o integrado do Dolby. Até pensei pegar aqui essa placa aqui e utilizar para trocar, mas eu tô achando que essa placa tá bem melhor que o outro. Mas já andaram por aqui sim, já mexeram nessa coisa aqui, certo? Mas é isso, meus amigos. O aparelho tá aqui. Tá, eu vou dar um orçamento para o cliente para fazer esse recapezinho, né? Eu não entendi muito porque a placa tá aqui e o NE já foi soldado e ressoldado, né? Tem vestígio de solda, né? Isso pode ser que tenha precisar trocar o integrado. Esse integrado também não é barato. É caro porque não tem mais aonde fabricar, né? Se o cliente topar, beleza. Aí vocês vão acompanhar. Aí vai ter as cenas dos próximos capítulos, ok, meus amigos? A G Vintage Eletrônica, do som vintage ao profissional, agradece a sua visualização. Muito obrigado.